Canal Sobre Skate está no ar com Nike SB Slides and Grinds, quarta edição energizada por TNT, com patrocínios da Converse, com Simpla, apoios Burnie, Kit e Canon. Hoje a gente tem um game de primeira fase. Deste lado aqui nós temos Lucas Chaparral, conhecido aqui no Slides and Grinds. Também já correu anteriormente, Giovanni Viana. Para ler as regras, já tem um cara aqui, ó, de Slides and Grinds também, já foi juiz, manda nas entrevistas. Vai, Mancha! Bom, eu sempre leio essas regras e nunca aprendo direito e a vergonha sempre continua, mas vamos lá. Slides and Grind, edição número 4. Slides and Grinds é um contra o outro, um puxa, o outro copia. Quem puxa tem que alternar entre Slides and Grinds. Quem copia tem duas tentativas. Na última letra você tem uma chance extra, sem pé no chão ou mão na madeira. Nessa edição a borda tem duas alturas. Caso opte por usar a borda mais alta, na manobra seguinte tem que puxar, você deve sempre alternar com a borda baixa, não adianta só andar na alta. As bordas são bem longas, então deixa a trick correr sem miséria. Se a manobra não sair perfeita, quem manda é o juiz, Thiagão. Valeu, vai de novo, já era. Em um combo, todas as manobras devem obrigatoriamente manter o contato com as quinas das bordas, sem manual. Com o nome já diz, só vale Slides and Grinds. A moeda decide quem começa, puxando. Quem quer Slides, quem quer Grinds. Dessa vez eu acho que eu peguei a manha. Agora foi. Quem quer Slides, quem quer Grinds? Grind. Grind. Grinds, Chapa. De novo, mais, por favor. Grinds, Lucas Chaparral começa. Boa sorte aos dois e vamos que vamos. Thank you.
Valeu, mano Chapa. Valeu. Irado. Da hora. Avançando para a próxima fase, Giovanni Viana, aqui no Nike SB Slides and Grinds, quarta edição. Daqui a pouco estamos de volta.